Senhor presidente, senhores deputados, público que nos assiste, boa tarde. No momento em que falo, e eu estou acompanhando aqui a atualização do número de contaminados pelo coronavírus no mundo, já são 180 mil casos confirmados e mais de 7.100 pessoas morreram da doença nesse ano de 2020. Esse número era menor até alguns minutos atrás, a Itália acaba de anunciar mais 350 mortes, por exemplo. Num mundo com enorme conexão entre as pessoas, como o nosso, não só o vírus se espalha com facilidade, mas também o medo e a ansiedade das pessoas. E numa espécie de profecia autorrealizável, ao sinal de que a transmissão desse vírus poderia parar o mundo, o vírus praticamente parou o mundo, por antecipação. O coronavírus monopoliza os noticiários e a internet do mundo inteiro a toda hora. Os prejuízos presentes e futuros, doutor Batista, são incalculáveis. Além da insuperável dor da perda de pessoas queridas, as economias do mundo, a economia do mundo está derretendo há semanas, com ameaça de recessão e empobrecimento da população por tempo indeterminado. Até aqui, alguns países foram bem-sucedidos no combate ao vírus, ou pelo menos na redução da sua letalidade, é o caso de Singapura, Coreia do Sul, Taiwan e Hong Kong, por exemplo, mas outros países enfrentam uma tragédia histórica, de proporções épicas. Especial a Itália, que está praticamente parada uma semana, com ordem para as pessoas ficarem em casa, mas que não consegue ainda reduzir o número de mortes. São mais de 400 casos a cada 1 milhão de habitantes na Itália. E a gente chega até a perguntar, diante desse alto índice, se o próprio sistema de saúde italiano não tem participação nesses números. No Brasil, o final de semana foi de grande medo, apesar da pandemia ainda não refletir os números do resto do mundo. No momento em que eu falo, há cerca de 200 infectados no país, ou seja, um caso a cada 1 milhão de habitantes. E, felizmente, ainda não há mortes. É impossível não comparar a situação do vírus no Brasil com a dengue, por exemplo, que só em 2020, conforme o Ministério da Saúde, deputado Nelson Justus, já teve 181 mil casos prováveis registrados, com 32 mortos, 9 deles no Paraná, o estado que registra o maior número de mortos por dengue no Brasil inteiro. No Paraná, aliás, só nos últimos 8 meses, a dengue matou 37 pessoas, infectou mais de 50 mil pessoas, conforme o último boletim epidemiológico da Secretaria de Saúde. Talvez quem mora em Curitiba ou região não tenha percebido ainda, mas as unidades de saúde das demais regiões do estado já estão lotadas. As UPAs, os postos de saúde, os hospitais estão lotados de gente infectados pela dengue. Apesar dos números atuais, é consenso, no entanto, que a transmissão do coronavírus vai aumentar no Brasil. É o que acontece com os vírus, eles circulam. O quadro de infectados e mortos, portanto, deve piorar nos próximos dias e talvez nas próximas horas. Diante disso, precisamos saber o que fazer. É consenso que as pessoas devem lavar bastante as mãos pelo tempo suficiente, devem evitar o contato com pessoas infectadas e procurar se isolar em caso de infecção. Mas a grande dúvida atualmente diz respeito ao fechamento de instituições, como escolas, o comércio e o cancelamento de eventos. É certo que esse tipo de opção vai acabar entrando no cardápio mais cedo ou mais tarde. Na verdade, isso já está acontecendo. O futebol do final de semana aconteceu sem público e há várias instituições de ensino que já noticiaram a suspensão das aulas. De outro lado, é preciso ter em mente que o momento de fazer isso tem que ser muito bem estudado. Não adianta mandar todo mundo para casa e fechar tudo sem planejamento. Não é fácil manter toda uma população sob quarentena e há o risco de que a fadiga e o cansaço no cumprimento das regras agora possa inviabilizar o cumprimento das regras de quarentena depois, quando talvez elas forem mais necessárias. Imaginem quando o inverno chegar em Curitiba, por exemplo, quando se presume que o esforço contra o vírus precisará ser maior. Deputado Homero,
uma parte? Só um momento, deputada Mabel. Também há outros problemas. Mandar crianças para casa, por exemplo, pode fazer com que elas convivam mais tempo com seus familiares mais idosos. E as evidências têm dito que isso não é bom. Isso pode aumentar e não diminuir a probabilidade de que as crianças infectem seus tios e avós, por exemplo, e sejam infectadas. Além disso, essa mobilização demanda muito dos pais e pode tirar muitos deles do trabalho, especialmente mulheres, e especialmente profissionais de saúde que estariam atendendo doentes. Foi justamente para evitar esses problemas que a Inglaterra, por exemplo, resistiu até aqui a fechar escolas e interromper boa parte do funcionamento do país, embora agora comece a adotar essas medidas por entender que o momento exige. Em coletivo, agora há pouco, o primeiro-ministro da Inglaterra comunicou que ainda as escolas vão permanecer abertas naquele país, embora tenha orientado as pessoas a deixarem de frequentar restaurantes e bares e tenha orientado pessoas que apresentam sintomas ou que têm alguém na família com sintomas a manter quarentena de 40 dias, o que inclui também idosos e grávidas. Isso diz respeito especialmente nesse momento para mim, por exemplo. Tenho uma grávida em casa. Precisamos enfrentar essa crise com planejamento e inteligência. É hora, por exemplo, de reprogramar investimentos e leitos de hospital. Tudo o que não queremos ver mais para frente é médicos decidirem qual paciente vai ocupar determinado leito ou respirador. Na parte financeira, a gente também não adianta falar só o que os outros podem fazer. Nós também precisamos fazer a nossa parte. A Assembleia, por exemplo, pode dedicar parte do fundo da Assembleia para o combate ao coronavírus, assim como o Tribunal de Justiça e o Ministério Público. A fim de evitar prejuízos maiores no futuro, o poder público e a sociedade civil organizada precisam programar campanhas e ações que digam a exaustão o que as pessoas devem fazer para evitar o contágio. E repetir, repetir e repetir, para que as pessoas internalizem as ações. Também precisamos enfrentar essa crise com coragem, sem pânico. Estima-se que uma temporada comum do vírus da gripe atinge de 340 milhões a 1 bilhão de pessoas no mundo todo ano e leva à morte de 290 a 650 mil pessoas todo ano. É verdade, isso já foi dito milhares de vezes, que o coronavírus é mais forte que o vírus da gripe em virtude do grau de contágio e taxa de mortalidade mais elevado, especialmente envolvendo os mais idosos. Mas o país precisa tentar não parar. Os efeitos de uma paralisação total podem ser prejudiciais demais, principalmente para os mais pobres, que não têm uma renda garantida por mês. E aqui é preciso evitar o estereótipo do mega empresário com 1.500 funcionários. A grande massa dos empresários, deputada do Venere, é o empresário de bairro, é o dono do mercadinho, é a dona do salão de beleza, é a dona da padaria, que tem ali um, dois, três, talvez, funcionários com que precisa contar e não pode se ver parado. Quando eu disse que podem ser as mulheres as mais prejudicadas, é porque é evidente, e a observação do que ordinariamente acontece demonstra isso, as mulheres cuidam mais dos filhos do que os homens. Isso é um fato, é um elogio, não é nenhum demérito. E elas podem ser mais afetadas também por isso. Por fim, nós precisamos ter disciplina. Não adianta nada a mobilização de alguns se não houver também a dos demais. E aí encerro reforçando que é preciso saber a hora exata de agir no fechamento das instituições. Logo mais às 5h30, o governador do Estado vai anunciar algumas medidas sobre o que deve acontecer no Estado. E a gente espera que essas reflexões sejam levadas em conta. Eu vou dar dois apartes, primeiramente, deputada Mabel Canto, depois deputada do Venere. Por favor, apenas para contribuir, deputado Homero, porque a OMS divulgou hoje, realmente há muitas mortes de crianças, né? Elas não estão no grupo de risco, mas estão sendo muito afetadas também pelo vírus, o que reforça a necessidade aí de que as aulas sejam realmente suspensas. Há essa questão dos avós que acabariam cuidando. Acho que todos nós vamos ter que entrar aí num parâmetro, fazer alguma coisa em outro sentido para preservar os idosos. Mas as crianças também estão sendo afetadas, especialmente as crianças subnutridas, as mais pobres. Essas, sim, estão pagando com suas vidas. Por isso, a necessidade da suspensão das aulas, que deve ser bem importante. Obrigada. Deputado Tadeu. Obrigado, deputado Mero. Rapidamente, eu acho que com relação à suspensão das aulas, um dos estados do Brasil fez uma coisa correta. Suspende as aulas, mas mantém a merenda.
Para concluir, por favor. Em alguns estados é necessário, nós sabemos que muitas crianças vão para a escola, inclusive, talvez uma das poucas refeições que tem senhor na escola. E quanto ao que Vossa Excelência coloca dos pequenos empresários, eu tenho plena concordância. Uhum. Acho que é preciso que os grandes bancos ou o sistema financeiro nacional abra, sim, uma linha de crédito para manter os empregos dos pequenos empresários. Eles dependem diretamente. Mas eu temo, deputado Homero, que a ganância seja muito maior do que a racionalidade. Ao contrário, muitos vão esperar que os pequenos e médios quebrem para comprar preço de banana e depois ficar mais rico do que já são. Parabéns pelo pronunciamento. Obrigado. Deputado, talvez o ideal seja tornar as aulas facultativas. Me parece que seja a solução mais razoável. A criança pode ir para a aula, se a família não tiver com quem deixar, ela pode ir para a aula, mas sem prejuízo de nota ou frequência, por exemplo. O que nós não podemos é fatigar a população com uma quarentena que pode ser mais necessária depois. Esse é meu ponto de vista, especialmente quando chegar o inverno. Por favor. Deputado Marquese, eu acho que o deputado... Por favor, para concluir. O deputado traz questões importantes que têm que ser observadas. A sua fala sobre disciplina é fantástica. E eu só queria, deputado, lembrar de algo. Por favor. Itália, assim virou uma comoção nacional. Sabe quem é os verdadeiros heróis desse troço todo? Os médicos, as enfermeiras e os profissionais de saúde. Principalmente aqueles que se dedicam à saúde pública e que colocaram a sua própria vida em risco.